É, vou pegar meu tratorzinho. Vou ali cortar umas madeiras de uma árvore caída, uns galhos ali, pra fazer o motor de serra. Tá aí, ó. Fazer a fogueira de São João. O bichinho tá aí, agora eu vou afastar ali pra trás e vou lá na árvore, aí eu vou estar cortando lá e mostrar pra vocês. Hoje é o dia de fazer a fogueira ligeiro, que tá tarde já. Valeu então, gente. Depois eu ligo de novo. Bem, gente, cheguei. Cheguei aqui na árvore. Uma árvore caída. Ó, vamos nem mostrar. Tá vendo ali, né? Arrancada de vento. Ah, um pau bobo aqui, mas dá pra fazer uma... Pra fazer uma fogueira dá. Fogueira pequena, só pra mostrar pros meninos. Aí eu vou cortar aqui, empiar, depois eu mostro. Valeu, gente. É, gente. Como eu tinha falado, carregado de lenha. Não sei se dá pra ver assim. O sol tá pegando aqui. Eu tive que tirar o banco e a tampa de trás. Que tava comprido, meio comprido, né? Levar curtinho não ia nada. Aí. Agora é só ir embora lá pra casa lá. E armar, fazer o quadrado da fogueira. Que tá na hora. E lá vai ele, sem motorista, e levando a carga aí dele. Mas eu vou ter que desligar e ir lá. Quer dizer, eu não... Tá indo. Tá em terceira, sem aceleração, com a força do bicho. Olha. Agora eu vou desligar e fazer mais ligeiro. É, gente, acabei de chegar, meio suado, mas cheguei. Tá aí. Fogueira já feita. Só mais tarde. Ali tem um foguinho ali, porque queimemos ali uns ossos de uma criação que nós matamos, hein? Aí queimou aqueles ossinhos. Aí já aproveitei e fiz a caeira aqui para não estragar capim. Fiz ela aí, ó. Para poder mais tarde não apanhar fogo. Amanhã é dia de São João, hoje, né? Quem já queima hoje, né? Que ele já passa por aqui, já visitar nós. Olha lá a fogueira dele lá. Amanhã vai ser na paróquia São João Batista aí de Presidente Médici. Aí eu vou fazer a minha hoje mesmo, hoje à noite. Trazer umas espigas de milho, açaí. Tem guardado umas espigas de milho. E outro dia tinha um milho verde, falei, vou guardar umas espigas. É isso aí. Mais tarde o sol já tá. Deixa eu ver se eu vejo o sol. Vê. O sol tá ali brilhando. Tá, logo esconde. Agora eu vou guardar meu tratorzinho. Tomar um banho, mais tarde nós vem aqui. Mais tarde a casa tá vindo. Mais tarde tá aí. A casa tá bem ali atrás. Festejar. Valeu então. Mais tarde eu filmo de novo, mas falou. É, gente, começando
acender a fogueira. Vamos lá ver. O Manilson tá ali. Agora é umas 7h30. O Matheus tá ali. Olha lá, já põe ela. Já apanhou o fogo. Daqui a pouco nós mostramos. Olha lá, ó, já pegou mesmo. Pegou bom, hein? Vou desligar essa lanterna aqui. Ah. Aí. Lenha seca, né? Fogueirinha ajeitada, hein, rapaz? A lenha tá sequinha. Vou ficar mais longe aqui. O Matheus tá ali ponhando uns pedacinhos de casca, né, Matheus? Pra poder acender. Daqui a pouco eu clareio isso aqui tudo. Fumação, né? E lá vai o Matheus com um pedacinho de pau. E tem que trazer. São João? Vai trazer os espigas de milho, fio. Pra assar. É. Vamos esperar acender bem. O fogo tá indo, a fumaça tá indo pra lá, tá? Não dá pra ver a fumaça, né? Dá, agora é teu, olha. Fumação. Tá tocando com a banda do sul. Agora tá, a fogueira ali tá harta, hein? Ainda não pegou fogo nos pau, bem pegou. O pessoal já tá aqui, ó. Aí, ó. Tá todo mundo aí, a Maria, Matheus, a Bruna, Manilson, a Fia lá. Mingau tá aqui também. Tem mochimelo aí guardado, que é o da Maria. Tem pipoca. Tem. E daqui a pouco vai chegar o canjicão. E milho cozido. E bichinho voando para todo lado aqui. Acho que é borboletinha. E lá tá bonito a coisa. Daqui a pouco nós soltar um rojão aí também. Ah, O pai que buscou a lenha? e eu que busquei a lenha. Foi do quê? Foi de microtrator. Veio com a carga, menino, que veio. Foi ele? Olha, agora acendeu mesmo, hein? E o vento não tá ventando, que tá, o fogo tá em pé. Olha. É, São João. São João, noite de São João. Véspera de São João. São João é amanhã. Aí, ó. Por que será que São João tem a fogueira e os outros santos não? Aí que tá, né? Quem sabe responde. Tem um significado, né, filha? Você sabe por quê, filha? Por quê? Que São João tem a fogueira e os outros santos não. Por que da onde aconteceu? Ele era do deserto, São João andava só pro deserto. Mas... Pra esquentar do frio, achei isso mesmo. Ah, é? E os outros não era de andar no deserto mesmo. É mesmo. Ah, então é por isso. Ele passava, sentia frio no deserto, aí fazia fogueira para se esquentar. É, tem algum sentido assim, mais ou menos. Olha, aí clareia o que é o fogo, olha. Sem fogo não tem. Fica difícil, né? É, São João Batista que comia gafanhoto, né, pai? É, No deserto, acho que será que ele assava ali? talvez, né? Assava alguma coisa para comer. Esquentou, hein? Esquentou. Vai
Mais tarde eu ligo de novo. Olha lá o rojão, hein? Eba, São João! Pensei que ia iluminar mais, hein? Vai outro. Só um? Não, acertar mais. Não era só. Ah, era 3 tiros, não era? Não era 3 de primeira? Deixa eu ficar mais daqui. Eu acho que não, acho que é esse mesmo. Lá é a lua, viu, gente? De cima. Será que ela é só assim? Solta essa isca, né? E a fogueira, pai? Tá todo vapor. Olha. Nossa, iluminou meio mundo, olha. Olha lá, mais rojão, hein? Vamos ver. Vamos esperar acender lá. Acender, né? Ó. Opa, em cima de nós. Viva São João! Esqueci de Santo Antônio, falando de Santo Antônio. Santo Antônio. Santo Antônio também. Pedro da Vem, mas Santo Antônio já passou. E aí, gente, ó. Fogueirona. Daí a pouco vai virar só brasa no chão. Aí eu quero ver quem é que passa aí dentro. Igual o pessoal passava de primeiro. Quando apagava o fogo, que ficava só a brasa. Eles espalhavam a brasa bem espalhadinho com um pau. Tirava a botina do pé e passava dentro das brasas pisando. Onde pisa apaga. Apagava, eu vi passar. Só que eu nunca passei e não tenho coragem. Quem tem fé em São João pisa ali que a brasa chega a fazer apaga tudo. Hoje não existe mais, eu acho, ninguém que faz isso. Mas de primeiro existia. Quando eu era pequeno, há 50 anos atrás, eu vi o homem passar. Já morreu já. Falecido hoje. Passava descarga, pisava na brasa viva. Hoje não passa mais não. Ah? Tá olhando, Matheus? Bonito, tá vendo? Ficar longe porque depois vai dormir, né, filho? E aí esquenta demais. Depois tem que lavar o pé para deitar. E não pode lavar o pé. Porque aí fica quente, aí a água tá fria. Sentar nesse banco aqui. Aumentar o coberto. Lenha boa, hein, pai? Que lenha, hein? Parecia que não era bom de fogo e é bom, rapaz. Tá vendo como é que é as coisas? Esquentou e pegou fogo mesmo.